Vídeo rápido aqui no canal para falar para vocês que hoje, domingo, durante a noite, está rolando lá nos Estados Unidos o Super Bowl, que é a grande final do campeonato de futebol americano, que é uma das maiores audiências que tem todo ano lá na TV. E cara, a Marvel tá preparando pra gente uma grande surpresa. Eu acredito muito que eles vão postar ainda essa noite um spot comercial de Vingadores 4, Vingadores Ultimato, Vingadores Endgame, Avengers Endgame, cara. E eu espero do fundo do coração que eles tenham algumas ceninhas novas pra mostrar pra gente nesse vídeo. Eu vou continuar aqui aguardando, mantendo vocês informados. Qualquer novidade, olhem também no Instagram do Nerd News, que assim que esse teaser trailer sair, a gente vai gravar uma reação e vai postar aqui no canal, tá beleza? Muito obrigado por terem assistido ao vídeo, deixa o like aqui pra ajudar na divulgação, obrigado e falou!